Ó, eu tô vendo bem na bomba, mano. Leandro, fica parado, Leandro. Não fica se mexendo, não fica se mexendo. Aê! Ah! Mano, cortou o cabelo. Joga, joga! Aê! Caralho! Aê, porra! Yes! Yes! Meu Deus, velho! Oh, fuck! Porra! Fuck yes! E o próprio aluno do cara! Meu Deus, velho! Me dá pra cá. Vocês querem meu bug? Mas é claro. Eu sou capaz de apanhar. Nossa! Sincronizado! Você viu aquilo? Vai, se mata e vem aqui, vem! Vai, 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 se mata! Se mata! Vai, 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 yes, yes, porra, yes, porra, meu Deus, que delícia, lógico, puta que pariu, primeira tentativa, velho, aí, Leandro, eu tô vendo, vai, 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 ele não me viu, velho. Meu Deus, vamos lá. Vamos lá. Vai, vai, vai. Um de cada vez, um de cada vez. Vamos lá. Yeah! Vamos lá, trenzinho. Eu quero também. Meu Deus, cara. Tá indo, velho. Eu tô seguindo ele até agora, mano. Caralho. Eu vou matar ele, mano. Posso terminar a partida aqui? Vai, vai. Caralho, velho! Olha o tempo! Não quero perder essa kill, mano. Eu quero que mano do céu! O tempo que eu segui esse cara, mano! Oh, dá um ligue! Dá um ligue nele escorregando no telhado! Ó! Wi-Fi! Caramba! Mano, eu demorei um ano pra subir na escada e fiquei caindo, mano. Mano, eu caí da escada, velho. Ia ser da hora nós três atrás dele, mano. Ia ser muito bom. Tá aqui no último. Ah, não, isso? Não. Ah, não, velho. Ah, eu tava arrumando um negócio, velho. Eu não acredito que eu fiz isso. Eu tava no menu, velho. Eu voltei girando. Nossa senhora. Eu não sei o que eu fiz. O quê? Oh, caralho! Really? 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 Vamos jogar. Uou! Boa, velho! Caralho! Caralho! Ele pegou, velho! Puta que pariu, mano. Meu Deus do céu. Ah, da hora do canal do prego, velho, que tipo... Eu nunca vi isso aqui, tá ligado? Nossa! Que porra! Ah. Mano, o que eu quero? Que burro que eu fui! Caralho! Ô Cauê, olha isso! É estúpido, mano! Olha o corpo dele, eu quero ver, mano! Nossa senhora! Vai! Nossa! Caralho! Nossa! Nossa! Acabou, velho! Acabou, vai ter que deixar a partida. Vai, vai, vai! Alguém vai ter que pegar, todo mundo jogando. Alguém tem que pegar, velho. Aê! Nossa, cara, eu tô matando. Ué? Eu vou... Oh my god! Você tá de sacanagem, mano. Você tá de sacanagem, velho. Vai prego, vai prego, vai prego. Vai prego. Vai prego. Mas ele tá... Ah, ele deu um tiro em mim, prego, ferrou. passando na frente da gente, prego, a gente vai morrer, prego. Meu Deus, vou me prego, para de diminuir sua velocidade. Como é que você faz isso, velho? Fazer o quê? Ai, caralho! Meu Deus! Prego! Não! Aí, não, filho! Seu pau no cu! Eu sei que me empurrou pra baixo, seu viado. Meu prego, véi! Você tem vício? Sei que tem. Você vai bancar o Mario em cima de mim, mano? Você é louco? Você acha que ia ser barriguelo, né? Pra frear na curva. Como que eu olho a arma, velho? Eu olho a arma. Aperta o touchpad X de 1. Eu não tentei. Nossa! Caralho! O que você é? Eu sou gamer. Ó, a mãozinha! Toca aí! Toca aí! Eu tô aqui. High five, high five. Vai lá, prego! Você consegue, prego! Eu tô... Vai. Boa! Mata! Ô, oh, tão difícil assim! É tão difícil! Mano, esse cara é muito noob! Olha isso! Mata ele, dá-lhe um tiro, hein? Vai. Mata rápido! Ele girou antes de ver o cara, ó. Caralho, moleque! Já tô no canal. Corre, saiu daí, mano. Nossa, tô... Ô, louco! Ô, louco! Caralho, velho! Porra, mano! Eu sou curioso. Uou! Caralho, velho! Você tá de sacanagem! Não! Não é possível! Não é possível! Eu completei 3 challenges, mano. 3 challenges. Com essa kill, velho. Não, deixa eu ver, vai aparecer... Nossa, mano do céu! Mano, foi linda. Eu sou muito bom, mano. Nossa senhora, puta que pariu, mano. Que kill linda. Nossa, foi... Calma aí. Ainda não, calma aí. Nossa. Desculpa. Boa. Bosta! A luz ficou perfeita, calma. Todo mundo preparado? Não. Bosta. Como é que veio o bagulho da animação lá? Como é que não tá dando, caralho? Já consegui. Vem comigo, cara. Cavalo. Deu um mergulhão aqui, velho. Agora vai. Eu gosto de Nath. Mas que porra! Ele escorregou ali. Agora vai. Holofotes. Eu sei porque. Só um minutinho. Ah, o Holoforte tá fazendo ali. Holoforte. Então vai, Hopper. Holofraco. Isso, vai. 3, 2, 1. Que delay. E já. Bosta. Calma aí. Meu Deus. 2. Errou! 3, 2 e... Mas caralho! Tudo isso aí pra nada! 3, 2, 1... Vai! Yes! Foi épico! Parabéns, mano! Parabéns! Obrigado, mano! Aê. Agora é eu consegui! Agora faz de novo! Eu consegui, moço! Yeah! Não, tem que ser salto! Que plateia! Que plateia! Ô Zeus! Aqui, ó, Fred, pra você! Melhor de 3, hein, Zeus! Ah, eu fiz errado, bosta, calma, não, isso mesmo. Nossa, tchau. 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 Vai, have a great time. Tô comendo uma fruta aqui, ó. Eu quero. Eu. Ele aqui. Ele. Não é. Vem cá, não mata. Eu tô preso. Ah, velho. Terror, aqui. Eu tô aqui na escada. Do lado, atrás. Elevador, aí. Deixa eu passar. Socorro. Ah, é você aí? Socorro. Tá travado? Deixa eu comer. Obrigado. Pega uma fruta aí, ó. Nossa! Desculpa! Olha a merda que você fez! Mó carinho, eu fiz essa bandeja de fruta. Eu te mostrar um projeto aqui que eu tô desenvolvendo. Vou mostrar aqui pra vocês, eu quero saber o que vocês acham. Olha aqui, ó. Deixa eu ver. Qual é o projeto? Ah, esse aqui, ó. Projeto amigável. Ah, legal. Tem esse 5. Peraí, fica... Ah, seu filho da puta. Filho da... Isso! Ele é de vermelho ali. Olha ali. Quem rouba sempre perde. Quem rouba sempre perde. Dá um tiro na cara dele, por favor. Caralho, mano. Puta merda, mano. Ô, bagulho foda. O quê? Nossa senhora. O que que você fez, senhor? Você vai morrer antes do Natal. Tô travado aqui, ó. Ah, eu sei que é você. Não é. Oxe, esse cara aqui tá perdendo... Não tá perdendo sangue, não. Gente. Vai na sua obra de arte, vai. Qual? Que ó, é essa? Na sua obra de arte, lembra que você tava apresentando pra gente? Nossa senhora, plot twist, eu lembrei. Ele ai, caralho, tá bem! Ah, eu tô vendo alguém, quem que é ali? Opa, olá. Tô indo ver. Aqui, tô na obra de arte. Não tá, não. Agora tá. Agora passou reto. Aqui, ó. Passou reto, hein? Ah, mano, você chama a gente pros lugares, mas nunca mostra a cara na realidade. Eu já encostei em um de vocês, seus retardados. Ele tá no esqueminha. É, vem na escada, diz ele. Você acha que eu não te vejo, mas eu te vejo? Meu Deus, eu não sei quem é mais cego, velho. Ah, eu, por que que você faz isso, mano? Por que que você se esconde tanto, mano? Ele não vem conversar, ver o que acontece. Ih, já... Mano, vocês são muitos... Ai, meu rim. Eu vou morrer, eu tô com 30 de mano, só. Tá óbvio. Ah, não. Mano, como é que ele fala que tá óbvio? Tinha um cara sentado na minha frente ali. Onde você tá indo? Desce a escada, caralho. Onde você tá indo? Desce a escada. Meu Deus, velho. Eu sei quem é. Esse aí, ó, meditando, é esse aí, ó. Não, esse aqui, ó. Nossa senhora. Não é ele! Será que é esse? Atira com sabedoria. Mano, é meu último tiro, velho. É meu último. Nossa, atira com sabedoria, Terhammer. Atira com sabedoria! Ah, não, ô amigo, então eu tenho que estar... Não, vou fazer o seguinte. Eu vou ficar aqui nessa sala, aqui ele. Eita, ganhei! Foi isso! Isso que aconteceu comigo antes, mano! Nossa, eu achei que eu tinha passado por uma metamorfose. Ô, velho, volta o clipe, olha em cima da televisão ali, eu vou estar ali, tá bom? Eu tava em cima da televisão. Ai, sempre se escondendo, não consegue ficar no óbvio dos negócios, né? O cara ali agachou do seu lado e ficou olhando pra frente, eu juro. Nossa, se você fazer um ninja do Fuse, eu te mato. Nossa, mano. Não, velho do céu, mano. Palmas. Olha, você tem... Ô, prego, no próximo vídeo que você lançar não vai ser de Ninja Defuse, vai ser de falso. Falso? O que é falso? É de falha, sei lá como se fala. É feio, os burros. Falso. Feios. Foda-se. Das guten Nachens, Deutschen spielen. Dank. Sonnenstreben dazu. Mas tá engasgado. Agora eu tenho que falar pra... O cara vai falar com a avó, eu te amo. Das ganzen runden Nachens, Deutschen. Mãe, eu tô com fome. Um das condensaken Stutzen Adolfsen. Aí ele ainda fala, obrigado. Danke! Esse spot é bom, velho. Sim, essa grama.png aí. É holograma. É. Que porcaria, velho. Ah, não, mano. Explosive on the move! Não, mano, por que você matou ele, velho? Por quê? Mano, esse lugar que eu tô, ninguém vê. Nossa, cara. Entra aqui vocês, é. Dá join sim. Opa. Vamos lá, isso. Vamos dar join. Ok. Já join. Já join. Já join, né? Já join, né? Já join. Já join. Já join. Já join. Já join. Vocês têm problema, velho. Eu quero jogar World at War 2, mano. World at War 2 só em 2018. World at War 2. Que tardado. World at War 2. Boa, comecei bem também. Ai, caralho. Nossa. Caralho. Já tô com 73 do carro. Ah, vou deixar um capacete a mais. Botar, né? It's a car. Nossa. Que demônio. Que horror. Que horror. Deu lá pra sair. 1h15 pra subir essa escada. Nossa, burro. Você mexeu na cabecinha. Nossa, que isso. Olha o cara pegando a madeira ali. Preguinho, eu já cheguei aqui. Hoje eu te Vamos ver quem fala mais rápido. Vai, tenta. Vambora. Ah, não. Nossa. Nossa, tá quebrando. Calma. Eu te odeio, mano. Eu te odeio muito. Calma, só tem calma. Aqui, ó. Vamos pra. Nossa, que isso? What the fuck are you? Nossa, que isso? Vai, caiu. Meu Deus! Olha isso! Meu Deus! Caralho! Caralho, que vida! Meu Deus! Caralho, o negócio tá com vida, mano! Pode falar assim... Não... Dá pra se nocautear? Dá. Everybody do the flop. What happened if I did this? Não! Porra, sai de... Caralho, sua perninha, mano. Sua perninha do... Nossa. Nossa senhora! Cacete! O cara jogou jutsu, mano. Jutsu. Olha, o Lepidigas. Eita! Tirou. Mano, tá por... Oxi! Nossa, foi um peido. Agora uma briga séria, hein, mano. Tem que canais de YouTube. Azul versus verde. Vai. Mesmo seu canal não sendo verde, mas. Então vai. 1, 2, 3. Valendo. Nossa. Ah, não. Não, você não fez isso. Não. Você não fez isso. Você fez. Você fez. Nossa, eu quero muito dar um tiro na sua cabeça agora. Solta uma, pega outra. Solta outra, pega... Entendeu? É, entendi sim. Tô caindo mais. Solta a sua direita, solta a sua direita. R1. Soltei. Agora pega de novo, pega de novo. Peguei. Agora solta a esquerda. Soltei. É trouxa. Gacha, gente. Vai se fuder, cara. Uju. A planta B. É B. Tem muito, vai tomar no soco. Não, ainda não, vai se fuder, eu vou comer sua mãe morta. Tem muito psicopata nessa party, velho. Um é outro, um tem dupla personalidade, outro é necrófilo. Meu Deus, eu acho que eu vou entregar esse vídeo pra polícia, não pra YouTube. Deixa eu colocar aqui o nome do arquivo, áudios comprometedores. Nossa. Eu vou entregar pra polícia assim que a gente acabar essa gravação. Cala boca! Temos aqui necrófilos, temos pessoas com distúrbios psicológicos, dupla personalidade. Evidência suficiente pra colocar muita gente na cadeia. Finalmente esse Brasil vai ter justiça com as próprias mãos. Não, com as próprias. Eu só quero dizer que isso tudo foi uma farsa. Foi armado. Foi tudo armado. Ele pagou pra eu ter essa reação. Que pena, não tô gravando isso, que pena, viu? Vai se fuder. Depois. Skipper, que bosta. Nossa, que bosta, vai tomar no seu cu. Caralho, fica falando, você me estressa. Não, seu aborto! Aí, vai! Aí, vai! Ah, não! Não, mano! Hoje eu te juro! Caralho, mano! Os três e... Vai pro inferno! Oh, my back! Nossa, esse ficou bom! Esse ficou... Que música é essa, gente? Eu vou matar esse noob. Vai nada. Fudeu! Porra, mano. Como que eu morri pra esse cara, velho? Tem uma barreira de concreto se aproximando de mim. Você pulou? Pulou, não. Tá, não tô vendo. Me viram? Ah, tá, achei. Tá do meu lado. Que? Seu filho da puta! Errei. Ela vai roubar sua filha. Por que só eu fico vivo dessa graça? Girafa. Caralho. Mano, probleminha tem às vezes, tá ligado? De vez em quando eu tô normal, de vez em quando surge uma série de demência. Aí, tá quase saindo, vai. Pô, agora o cara tá com 12 de vida. 5. Aê, yes. Toma seu colete. Recompensa. Recompensa aí. Mas eu dirijo. Tem que. Ana Efiono, amém de Tokyo. Amém Tokyo. Eu tô louco. Que foi isso, velho? Every time we are across, human area is the first time. Horse Time, que porra é essa? Everybody take it, make me. Make me. I will go you hard, and then I owe you more, with my own heart. Got you, baby. O Peprego vai tentar dar um ringue também, que eu acho que vai no cara e não conseguiu, efetuado, é isso aí. E olha quem matou? Ah, melhor não, aí você tá me tirando, parceiro. Aí você tá me tirando, parceiro. Ah, não, aí você não... Aí você não, tá pera, ó que da hora, ó que da hora, mais da hora ainda. Slow motion agora. Oh. Pega, levou um tiro no cara, hein. É o cara da MSMC. É, então, ó que da hora, ó. Leandro. Cadê? Eu tô com a arma aqui, ó. Ó que da hora. Ah, não, eu vou te matar, Prego. Eu vou te matar, mas eu vou te matar com vontade. O Prego morreu. Não morre. Ah, velho, não. Ele vai morrer. Ah, eu tô... Que o cara tá feliz, mano. O cara dominou, tá ligado? Oh yeah, baby! Eu tô foda, moleque! Meu Deus, véio. Ninguém viu isso, velho. Eita aí. Tá, velho, pera. Ele tá aqui, então calma. Vou jogar granada, não sei se vai. 3, 2, porra, fica parado. 3, 2, 1, vai. Ai, velho. Yeah. Vai, trouxa. Foi muito bom. Nem tentando fazer ele quicar no telhado, tá bom? Oh, meu Deus. Cara, não tem ideia do que aconteceu. Ele não viu! Ah, claro que ele viu. Ele viu, não é possível! Bye, have a great time! O que ele fez? Desarma essa porra, meu amor! Ele quitou do jogo! Ele quitou? Eu não vi! Ele quitou, velho! Meu Deus! Ah, não, cara, eu tô quieto, não, velho! Ele tava na sua frente, velho. Você tá com duas bombas nele. Ele sumiu, mano. Eu acho que será que ele não morreu pra bomba, não, velho? Mano, foi muito top. Tá aqui. Cozinha. Ah, eu errei as duas conclusões, né, velho? Acertei. Ih, ele me matou, que mentira. Filho da puta! Que retardado, mano. Caralho, velho. Meu Deus, velho. O cara volta no tempo e se mata. Ele voltou no tempo e se matou? Aham. Caraca, que merda. Tá ligado o All-Ride ali na cozinha? Ele voltou lá e tá no All-Ride e caiu. Nossa, que idiota, velho. Pior timing. Eu não vi porque tava morrendo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Ai, ele não conseguiu! Ele não conseguiu! Ele te deu 3 socos, olha isso, cara. Olha isso, meu Deus. Aí, ó. Vai fazer o barulho de você cair, né? Ah, tanto trouxa. Não, meu Deus, não, mano, eu vou te enviar um beijo pela C10. Não é possível. Caralho, velho. O cara falou fazendo, mano. O que cara tava fazendo? Agachado, mano. Não deu nem tempo pra deitar, mano. Caralho, que ninja, mano. Ninja! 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 Yes! Ai, boa. Graças a Deus. Gravou? Boa. Nossa, ótima reação, adorei. Tá plantando. Tá mesmo? Vai lá. Tá. Fuck yeah. Parabéns. Você merece todo o seu sucesso. Opa, ó. Tá vendo, né? Vai me ver. Ah, ele vai me ver. Me viu. Ih! Você tá zoando que eu vou daqui. Não. Não é possível, primeira tentativa. Não, consegui. Yes! Seu bolo puxou. Tô plantando. Deu o tiro de bazuca, vai. É agora, é agora, é agora. Vai, vai, vai. Yes! Meu Deus! Caralho, velho! Uma bazuca, mano. Mano, olha a minha câmera, o cara tava ali, eu comecei a tomar tiro e minha mira subiu. Gente, eu vou dar ninja. Vocês vão dar uma reação legal, por favor. Dá uma reação legal. Aí, dê ninja, vai. Aê, vai, aê. Nossa senhora. Não acredito. Puta, mano. Nossa, caralho, mano. Não acredito. Caralho, viado. Mano, não é possível que você conseguiu, mano. Caralho, mano. Joga demais. Como você conseguiu fazer isso? Puta que pariu, mano. Caralho, você é o rei. Você é o rei. Você é rei. Meu Deus do céu, mano! Eu tô sem...